Bianchi Shida aqui na Sartô hoje para trazer tudo sobre moda. E aí o Christian vai falar um pouquinho pra gente sobre a tendência de moda desse ano. Tudo que o pessoal de 40 anos já usou, voltou. Aquela ombreira um pouco maior, um pouco mais de volume no ombro, as saias mids mais rodadas, o plissado, as cores mais noturnas, como vinho, como mostarda, como vermelho fechado. Isso é o que grita na tendência agora. Cris, e você falou uma coisa ali para as meninas, que é não só o exterior, né? O interior também tá bem, né? Como é que é essa história aí, que olha que eu... E isso eu quero que vocês escutem dele. Ana, é que é engraçado, porque a dica de moda que eu dou e que eu acho pertinente é que a gente tem que realmente tirar alguns minutinhos da vida, do nosso cotidiano, para se enxergar e se cuidar e se tratar bem. Se é no banho, se é na escolha da roupa, se é numa prece, se é, sei lá, fazendo uma boa ação. Mas você tem que tirar alguns minutinhos para você se encontrar, para você achar o melhor de si. E assim, isso é uma dica de moda, isso vai te deixar mais bonita, com certeza. Quais as atrizes que você já trabalhou? Com a Letícia Sabatella. Com a Maria Fernanda, com a Dira Paz, com a Gabi Amaranto, com as Angels, muita gente. E todas mulheres, né? Mulheres importantes. E, aliás, hoje é Dia da Mulher, né? Parabéns, Ana. Obrigada. Ai, que delícia. E outra coisa, agora eu queria que você falasse assim, dentre todas essas que você citou, tem alguma assim que tem alguma característica legal que você pode citar dentro da moda também? Maria Fernanda Cândido. Fala o segredinho dela pra gente. Maria Fernanda Cândido é uma mulher muito inteligente. Na verdade, ela que me ensinou isso, que você tem que estar bem. A beleza, ela vem de dentro e resplandece fora. Então, Maria Fernanda, ela tem uma consciência corporal muito grande. Ela organiza isso muito no guarda-roupa dela. Então, primeiro ela está bem. E depois o resto é resto. Maravilha. Obrigada pela entrevista. Sucesso para você, sucesso para Sartô. Quem não é cliente da Sartô, vem para cá. Olha aqui, ó. Olha as personalidades que eles trazem pra gente aqui. Seja bem-vindo a Presidente Prudente e volte sempre. Muito obrigado. Quero voltar muito nessa cidade, que todo mundo reclama do calor, mas eu adorei o calor. Adorei. Obrigada, gente. Obrigada mais uma vez. Sucesso e um beijo para todos vocês. Vamos desejar um feliz Dia das Mulheres para todo mundo? Feliz Dia das Mulheres a todas as mulheres, né? Porque, afinal, é uma batalha ser mulher nesse país, né? E essa aqui para vocês, mulheres. Beijo. Tchau, tchau. A Sartô faz um trabalho diferenciado das outras lojas, que é personalizar e trazer sempre um profissional de gabarito para atender as suas clientes. É isso mesmo? Como é que é? Me conta um pouquinho dessa estratégia que você usa. É isso aí. Assim, a Sartô, a gente sempre, desde faz um ano e meio que a gente está aqui no mercado, e a gente tem buscado e trabalhado sempre pelo diferencial. Então, hoje a gente está em homenagem ao Dia das Mulheres, a gente trouxe o profissional personal style de Curitiba, que é o Cris Kishida, que assim, ele veste algumas globais, algumas famosas, e ele veio aqui, aceitou o nosso convite, está vindo conversar com as nossas clientes, um bate-papo bem descontraído sobre moda, tendências, né?
A Sartor sempre procura sair à frente. Parabéns e que faça sempre isso para as clientes. Obrigada e venha conhecer a Sartor para quem não conhece. Quem já conhece a Sartor, nossa cliente, venha ver a coleção. Aproveite para conhecer a nova marca da Cholet, que é uma marca maravilhosa de Fortaleza. E esse look que eu estou vestindo aqui hoje é da Cholet, tá? E estamos aguardando todas vocês. Brasileiro, ela é cliente da Sartor e hoje veio aqui receber essa homenagem com o estilista profissional aí vindo atendê-las e passar um pouco do conhecimento deles. O que você achou dessa surpresa, né? Desse trabalho personalizado que a Sartor tá fazendo? Eu achei uma super sacada da Rose da Sartor trazer o Cris Kishida. Ele é um mestre, assim, ele é um super talentoso, ele faz uma leitura da linguagem corporal da gente, ele equilibra tamanho de ombro com tamanho de quadril, ele valoriza o que tem de bom, esconde o que tem de ruim, e aí fica muito mais fácil pra gente se vestir, né? E aí acho que a Rose teve uma super ideia trazendo o Cris pra cá, muito bacana. Então vamos deixar uma mensagem pra Rose também, pra todas as mulheres aí, né, no Dia Internacional da Mulher. Bom, o Cris falou uma coisa muito interessante hoje, que todo mundo fala muito de empoderamento feminino, né? Mas a gente nunca pode esquecer que além desse empoderamento, a gente tem que continuar mantendo a nossa essência de mulher, a gente tem que manter sempre a nossa doçura, a nossa feminilidade e tem que ter tempo pra gente mesmo, ser empoderada na sua boa profissional, ganhar dinheiro, trabalhar, ser independente, é gostar de você, né? Se levantar, se arrumar, ir pra academia, tá bonita todo dia, não só pra se arrumar pra ir pra uma festa, pra trabalhar tem que estar bonita, a gente tem que chegar dando um recado logo de cara pras pessoas. Obrigada, Lili, sucesso e boas compras hoje aí. Obrigada. Parabéns pra Rose e pra Sartor.